Fala galera, aqui quem fala é o Nino Ferreira e você está no Seja um Criador Melhor. Chegando aqui com força, mais uma ninhadinha que nasceu essa semana, só coisinha de luxo, só coisinha topzinha mesmo. Aqui são os meus minis garnisé, tem alguns surinhos, alguns pescocinho pelado e um intruso ali que nasceu, um filhotinho de fênix. Aqui nós temos quatro pescocinho pelado, dois surinhos, mais alguns comunzinhos. Só sei que aqui tem um total de 11 pintinhos. Essa galinha chocou os 11 ovos e nasceu os 11. Tudo galadinho, tudo perfeitinho. Ela não é a mãe deles, ela só é a mãe daquele riscadinho lá do fênixzinho. E os outros aqui são tudo das minhas galinhas, das minhas mini garnizé mesmo, do suro, dos polaquinho. Aqui eu deixei eles. Estou deixando eles um pouquinho solto, né? Para ele já ir crescendo, acostumar com a terra, pegar a imunidade. O bom é que aqui a galinha já vai mostrando para ele o que é bom para comer, entendeu? Já vai mostrando os bichinhos. E galinha gosta disso, né? Galinha gosta de terra, gosta de ar livre, gosta de mato. E os bichinhos já estão bem espertinhos, são bem bacaninhos. Nasceu uns 5, se eu não me engano, 5 de canelinha curta, os outros tudo de canelinha maior, mas eu estou aguardando aí para ver as peninhas e a coloração, né? Para mim já está selecionando os que eu vou ficar, alguns que eu vou já estar passando para alguns amigos aqui também que gostam, né? Para a gente estar negociando. Mas a princípio eles vão ficando aqui. Só nasceu coisinha boa, eu tenho filho aqui do meu suro, do meu polaquinho vermelho. Tudo dos dois ali, o que vier é coisa boa, entendeu? E a gente fica ansioso, né? Pra ver eles crescerem, pra ver assim que eles atingir a sua fase adulta. A gente já fica ansioso quando eles estão dentro do ovo. Imagina pra crescer. Então a gente vai cuidando aqui devagarzinho, vai esperando, porque não tem jeito, né? Mas é muito prazeroso. Galinha garnisé, pra você que não cria, é assim. Cara, eu crio galinha garnisé já tem um bom tempo. Eu acho muito bacaninha. Eu sei que tem muita gente que fala que estraga terreiro, mas não é bem assim. Lógico, se você pegar um garnisé médio que dá altura em galinha caipira, lógico que ele vai galar. Se ele der altura para galar as galinhas, já era. Aí vai estragar sim a sua criação de caipira. Mas se você cria por hobby assim igual eu aqui, ó, olha que beleza. Os pintinhos muito bacaninhas, pequenininho. Eles ficam tudo no padrão. Os surinhos também é muito bacaninha de você criar. E assim, tem mais ninhada para nascer. Eu vou estar postando mais vídeo para vocês estarem vendo. E falando de vendas também, galera, para você que fica me perguntando se eu vendo, se eu envio ovos, eu no momento eu não estou enviando ovos. Eu nunca, na verdade, eu nunca fiz esse tipo de serviço, porque as minhas galinhas aqui é mais por hobby, porque eu gosto mesmo. Às vezes eu vendo alguma coisa ou outra aqui para meus conhecidos, entendeu? Pra alguns amigos aqui de perto, mas fora isso eu não vendo ovos, não envio aves, é muito difícil. Eu só enviei uma vez só para um amigo aí que eu conheci no grupo do WhatsApp, que eu estava com excesso aqui, eu enviei algumas aves para ele. Fora isso, meus bichos é mais para me passar tempo mesmo, porque eu adoro eles. Pode ser que futuramente eu venha vender ovos, e se eu vender, eu vou estar comunicando a todos vocês. Desde já eu agradeço você que tem a intenção, que gosta das minhas galinhas, que sempre está aqui me apoiando, mas no momento, meus bichinhos mesmo é só pro hobby. Espero que vocês me entendam, mas continuando aqui, olha só os bichinhos top, só coisinha linda. Eu assim, graças a Deus, eu tenho tirado muitas coisinhas boas. Estão vendo aí os bichinhos, só bichinho bacana. Olha os polaquinhos. Agora eles estão perto dos meus pintinhos maiores. E tipo assim, às vezes, igual esses pintinhos maiores aqui, ó. Você fala assim, pô, o bicho tá custando a crescer. O bicho não cresce de jeito nenhum. Aí quando nasce uma nova ninhada que você vê a diferença. Veja que os meus garnizéis velhos tá bem, bem maior. E aqui vai ser, a seleção tá cada vez melhor. Eu agora tô fazendo uma seleção muito severa aqui da minha criação. Entendeu? Eu pretendo ficar só com aqueles topzinhos mesmo, os
umas bem bacaninhas que eu achar. Pode ser que algum caneludinho ou outro eu vou ficar aqui, porque principalmente as fêmeas, que me ajudam muito na hora de chocar os ovos, entendeu? E só que os machinhos, os mais caneludinhos, eu vou estar passando. A não ser que dê uma coloração muito bonita, uma coloração que eu ainda não tenho aqui. Mas fora isso, eu vou deixar, vou estar sendo bem chato em relação a isso. Mas os bichinhos é muito bacaninha, olha que topzinho. Essa aqui é uma galinhazinha, eu não sei se ela é fênix, se ela é mestiça fênix. Eu ganhei ela do amigo Jefferson. O Jefferson na época até fez uns cruzamentos com o fênix com ela e ficou muito bom. Mas é uma galinha muito boa, eu adorei a choca dela. Chocou muito bem os pintinhos, ela cuida bem dos pintinhos. Mas ela é muito bacana. Olha só que padrãozinho que é os bichinhos. Galera, e é isso aí. Isso aqui foi mais um pouquinho da minha criação. Se você gostou, deixa aquele like. Não deixe de se inscrever em nosso canal. Que em breve estarei postando outros vídeos aqui de nossa criação. Beleza? Muito obrigado e valeu!